Se uma bolinha for ali naquele fogo já derrete. Preparando o braseiro pro pessoal passar na fogueira de São João agora à meia-noite. Nossa, mamãe. Tem muita fumaça. Se levar o negócio daquele lá, que a brasa vai voar aqui, não vai não. Eu tô sentindo muito quente na minha testa. Cuidado da sua, agora você passa por cima dela. Chegar no teto da sua vacina. Você vai pular por cima da cerca e correr até no córrego, Dinho. Vai pra cozinha d'água, gente, ali, ó. Passou a mão na cabeça. Joga água. Vai pra curar, não. Vai de novo que eu não filmei. Tem que voltar disso, não. Então entra ali, ué. Passou. Filho, vai. É. Agora você faz. Queimou. E agora, mas não Você ali. Vai. Você colocou 3 dedos, Jorge. Aí passa de novo. Tem que voltar, gente. Cadê a Luzia? A Luzia falou que tinha que passar no dia certo. Faz você ali, ué. A Luzia falou que tinha que passar no dia certo. Agora você diz. Vai que eu fui primeiro também. Ana Clemente tá rachando de rir. Tá bom? Boa!